Olá para todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou Fran Misticone e estou sempre trazendo para você vídeo de costura aqui no canal. Quero compartilhar com você hoje a modelagem de um blazer mais simples que vocês vêm me pedindo muito. Fran, por favor, faz um blazer. Vamos começar fazendo um mais simples, tem muitos recortes, tem mangas 3/4, né? Tem a manga 3/4, ficou uma peça bem maravilhosa. Eu não fiz forro, mas tem todo um acabamento por dentro dessa peça, para você aprender aí, estar aplicando, para você que está começando, vale super a pena assistir esse vídeo. Eu tenho certeza que você vai conseguir fazer essa peça, seguindo aí todo o passo a passo, fique com muita calma para você entender bem certinho, e eu espero muito que você goste. No próximo vídeo, eu vou estar mostrando para vocês o corte no tecido, a costura bem completa, com todo o acabamento, e provando no corpo, para você ver como que ficou. Gostou da modelagem? Quer aprender? Vem comigo que eu vou te mostrar tudo agora. Mas antes, deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Meu Instagram está passando aqui na tela, @framisticone. Se ficar alguma dúvida, você comenta que eu respondo para você assim que possível. Depois vamos trazer também um todo forrado, assim, bem blaze, bem em alfaiataria mesmo, assim, aquele top das galáxias. Não que esse não ficou, esse ficou maravilhoso, mas o próximo será ainda melhor se você deixar seu like e apoiar aqui o nosso canal. Vem pro passo a passo. No próximo costura. Passei meu molde base de blusa para esse papel. O molde já tem no canal, eu vou deixar passando aqui nos cards e na descrição o link para vocês. Passei aqui frente e costa para um papel. À frente você precisa deixar um pouco de papel ali, tanto no centro frente como ali na parte de cima do decote para cima, para você poder fazer aí a gola. E na frente para fazer o transpasse. Copiei com pencil tudo certinho. Essa é a parte de frente, vamos começar alterando o comprimento. Eu quero deixar meu blazer com comprimento de 80 centímetros. Aí eu venho e prolongo ali. Fran, eu não quero 80, você põe 70, 75, 60, de acordo com o seu gosto. Aí prolonguei ali o comprimento também no centro frente e o mesmo valor que dá aqui, que seria aí a quarta parte do seu quadril, no meu caso 100 dividido por 4, 25, vamos pôr aqui também 25, depois eu faço alteração. Faça todas as linhas bem esquadrada para deixar nossa peça bem maravilhosa. Mais que é um blazer e precisa de ficar bem bonito. Vamos fazer a alteração também toda a lateral aqui, vamos fazer uns acréscimos e eu vou mostrar para vocês. Vamos começar com a cava. Aqui na cava eu vou estar descendo 1 centímetro, logo em seguida eu mostro para vocês porquê. Desce 1 centímetro e vamos sair também 1 centímetro para deixar confortável nossa peça no corpo. Isso aqui é opcional. Se você quer mais apertado, você não faz acréscimo. Eu vou fazer porque eu quero que fique confortável no corpo, não fique apertado. Aí você refaz a sua cava com essa descida de 1 centímetro que você fez. E sai aqui 1 centímetro. Na cintura, eu tenho a quarta parte da minha cintura aqui. Mas o valor dessa peça, que é de 2 centímetros e mais 1 centímetro de folga de vestibilidade. 76 dividido por 4, 19, mais 2 da pence, 21. E mais 1 de folga de vestibilidade, 22. E eu vou deixar mais 1 aqui, no total de 23 na cintura. Porque essa pence vamos fechar. E esse 1 centímetro aí é só para dar aí essa folga que eu quero. Na barra também, onde eu desci aqui para fazer o comprimento de 80, vamos sair também na lateral mais 2 centímetros. Em vez de 25, que seria a quarta parte do meu quadril, põe aí mais 2, 27. Aí é só você pegar a sua régua e ligar os pontos. Da cava nova, aí essa parte de vermelho até a cintura, e da cintura até a barra ali. Vamos trabalhar na gola. Aqui do decote existente, do molde para baixo, eu vou estar descendo 3 centímetros para essa gola ela não ficar muito lá em cima. Vamos descer 3 centímetros aqui, o ombro eu vou deixar como está. E você refaz aqui o seu decote, descendo aí esses 3 centímetros. Decote que está valendo esse aqui.
Essa parte ali de cima já não serve mais. Aí aqui, olha, vamos sair do centro frente para fora assim, 6 centímetros para fazer aquela dobra que tem no blazer. Aqui na cintura também você vai sair 6 aqui para fazer aquela vira, né? E aqui também, no novo decote, que eu desci ali os 3 centímetros, você vai aí estar saindo 6 centímetros e fecha o seu retângulo. Estou usando a caneta vermelha para vocês verem bem o que eu estou fazendo. Agora aqui, olha, vamos fazer uma subida. E para você fazer essa subida, você precisa, para fazer a gola, né, desse valor aqui de decote da parte costa. Se você for fazer a alteração, você faz primeiro a alteração. Eu não vou fazer a alteração no decote costa. Vai prevalecer como ele existe mesmo no molde da blusa. Então, eu venho aqui, olha, com a fita métrica em pé dessa forma, você pega essa medida daqui do centro costa até o ombro. No meu caso, deu 9 centímetros e meio. Aí, eu pego meu esquadro novamente, vamos esquadrar aqui em cima do ombro. Dessa forma, pode seguir aí dessa forma que eu estou mostrando. E vamos subir aí esses 9 centímetros e meio que deu no decote costa. Aí, 9,5. Vamos pôr agora a largura da nossa gola, que vai ser aqui. Pra cá, você vai puxar, olha. Você pode pôr 5, 7, eu vou pôr 8 centímetros. Aí eu esquadro novamente, olha, né, esses 9,5 que eu subi aqui. Esquadra ali naquela linha e traça aqui a medida que você quer de largura de gola. Eu quero 8, então eu ponho aqui 8 centímetros. Vamos conferir aqui para vocês verem. 8 centímetros. Aí é só você ligar dali, você liga daqui até essa ponta aqui dos 6 centímetros que você saiu ali. Essa é a nossa gola. Lembrando que você pode fazer mais estreita, caso você queira. Aí aqui, olha, muita gente gosta de sair aqui, ó, dessa linha vermelha para cima um meio centímetro e aqui também. Para quando você dobrar isso aqui, né, aquela dobra que tem no blazer, quando você dobra para o outro lado, fica aquela abertura. Eu não gosto de abrir muito, principalmente no tecido que eu vou estar fazendo. Então, eu vou deixar assim. Mas, se você quiser, você pode abrir meio centímetro ali naquela ponta e refaz ali a linha. Aqui não pode ficar com essa ponta, então você vai ligar daqui até aqui. Depois eu faço um outro blazer para vocês com essa abertura ali em um outro tecido. Olha, liga aqui esse ponto a esse, eu peguei essa levemente curvada, liga até ali a cintura, olha. Removendo esse bico. Isso aqui não vamos precisar na peça, tá? Só até essa linha aqui, essa linha até a cintura. E ali vai ser a vira que você faz, que tem os blazers. Vamos fazer os recortes. Vai ter um recorte. Essa pence, vou prolongar ela até ali a linha de busto e até a linha de quadril. Prolongo assim. E refaço essa pence só para ficar mais bonito aqui meu recorte. Você não vai fazer alteração na peça. Só para o recorte. Isso aqui vamos eliminar, tá? Logo em seguida, eu vou estar mostrando para você aí como que faz com essa pence. A linha do meio da pence, vamos prolongar até embaixo ali no novo comprimento para fazer o recorte. Vamos trabalhar aqui com a cava também para fazer o recorte. Eu pego a minha fita métrica daqui do finalzinho do ombro do molde. Vamos ver quanto que deu com esse 1 centímetro que eu desci ali de folga embaixo do braço. Deu 20 centímetros. Aí eu acho aqui a metade, faço uma marcação. Desço mais 2 centímetros aqui. Vamos descer 2 centímetros aqui. Na frente, também essa pence vamos transferir para cá, mas eu gosto sempre de fazer aqui também, olha, mais uma leve abertura. Então, a partir desses 2 centímetros que eu desci para cada lado, eu vou estar marcando meio centímetro, meio para cá
e meio para o outro lado. Desses dois para baixo, meio, e para cima, meio. E liga aqui esse ponto do meio à ponta da pence aqui. E desse meio aqui até aqui, e desse meio até aqui também, eu vou estar ligando aqui, olha. Aqui e aqui. Para esse recorte aqui, eu acho que fica melhor no meu braço, sabe? Não fica sobrando tecido na cava. Mesmo eu transferindo ali a pence de busto, eu acho que com esse acréscimo fica melhor. Encontro também aqui a metade do meu ombro. Eu tenho 8, aí eu encontrei ali a metade, 4, para fazer o revel. E aqui eu vou pôr também, por aqui, 7 centímetros, olha, na barra. Do centro frente para dentro, 7, eu venho até aqui mais ou menos, 7 centímetros. Aí, quando não dá mais para medir, eu venho com minha régua, ligo o ponto do ombro, até ali os pontos, olha, e vai descendo até ali embaixo. Essa parte aqui vai ser o revel. Então, daqui, olha, dessa parte, um novo decote, aqui os 4, e até aqui embaixo e até aqui, vai ser revel, porque o nosso blazer não vai ter forro. Mas precisa de ter esse revel aqui para não ficar as costuras aparentes. Põe um papel ali embaixo, olha, passo a carretilha por todo o centro frente, no decote novo, que eu desci os 3 centímetros, no ombro até os 4, ali embaixo até os 7, e sobe aqui na linha verde. Aí vamos ter o nosso revel. É só você passar a caneta aqui por cima. Logo em seguida também vou estar mostrando para vocês, fica tudo marcado aí. É importantíssimo você ter uma carretilha para ajudar aí nesses trabalhos. Vamos recortar o molde, olha, corta aqui, essa gola vamos cortar separado, corta até aqui o ombro, o comprimento. Isso depois que você passou o revel para um outro papel. A lateral aqui também, nova cava. Aí aqui, olha, você deixa marcado, porque aqui você sabe que vai costurar a sua gola só até aqui, olha, aqui e aqui. Sua gola, ela fica costurada só até ali. Então, você precisa deixar marcado isso aí. Agora, vamos fazer o recorte. Aqui, eu vamos cortar agora, olha, eu dobro a minha pence de busto. Dobro ela como se ela tivesse costurada. Agora sim, eu posso cortar aqui, olha, essa sobra. Porque se eu cortar ela com o papel sem estar assim, fica faltando tecido na hora que você vai montar a peça. Depois você abre, dá uma leve diferença aqui. Agora vamos fazer aqui o recorte, olha. Vem ali da barra, passa na lateral da pence, leva até ali, corta outra lateral da pence. Essa pence você pode já eliminar, isso aqui você joga fora. Aí aqui, olha. Vamos estar abrindo aqui, no meio da pence, abro até ali, mas sem soltar agora, olha. E abro também, vamos eliminar essa outra metade aqui. A outra metade eu deixei. Aí eu passo aqui nessa outra metade da pence, eu passo cola. E bem no traço, você vem com essa outra parte e cola. Antes, você corta já aqui, eu ainda não colei, tá? Só passei a cola, venho aqui, olha. Bem no meio da pence que eu fiz na cava, de meio centímetro para cada lado, eu cortei. Desce um pouquinho essa parte e cola aqui, olha. Bem em cima da outra linha que ficou sobrando aqui da pence. Fechou aí o valor da pence de busto? Agora sim, eu posso cortar essa parte, olha. Está a pence. Já não existe mais aqui na lateral e ela foi transferida ali para a cava. Com mais esse valor aqui de meio centímetro, dá uma cava boa para não ficar sobrando tecido na cava. Essa é uma maneira assim que eu encontrei de fazer isso aqui mais bem feito assim. Lembrando que se você quiser, você pode fazer só com a pence de busto, né? Transferir ali para a cava. Corta a sua gola também. Duas vezes esse meio frente aqui e duas vezes essa lateral. Vocês estão vendo aí, olha, a sobra na cava.
que está a gola que vai ser encaixada aqui, ali onde eu fiz a largura de 8 centímetros ali em cima. Você corta na dobra do tecido, eu vou mostrar pra vocês as marcações aqui, olha. Até onde você deve costurar, vai ficar mais ou menos assim, mais ou menos não, né? Vai ficar assim lá na peça. Quando você dobra isso aqui, automaticamente ele abre sozinho aí essa abertura que tem na gola. Aqui eu tenho o revel. Já passei a caneta aqui por cima. Vai ficar aqui dentro da peça para não ficar aparente as costuras. Quando você faz essa dobra aqui. E vamos cortar também esse revel duas vezes com o tecido dobrado. Vamos para a parte costa. Vamos fazer a mesma coisa. Comprimento. A mesma medida de 80 centímetros. Tudo que você faz na frente, você faz na parte costa. Vamos prolongar aqui a linha do meio costa. Até a altura de 80 centímetros. É o comprimento, na verdade. Prolonga a linha, já deixei com a medida de 27, que foi o acréscimo que eu fiz na parte frente. Você faz também na parte costa ali na barra. Vamos descer na cava também 1 centímetro. E vamos sair 1 centímetro. Se você não quiser uma cava mais abertinha assim, a minha ficou normal. Aí você vai, não faz essa alteração, tá? Tanto na frente quanto na parte costa você não faz. Refaz a cava. Desce um pouco mais, até 1 centímetro ali. Na cintura também vou estar, tenho a mesma medida da frente. E vamos sair também aqui na cintura mais 1 centímetro. O que você faz, sai na frente, também sai aqui na parte costa. Ali no comprimento eu já havia deixado com 27. E é só você ligar os pontos novamente. Com essa alteração. Aqui também. Na cava, para fazer aí o recorte, eu fiquei aqui com 20 e 1 centímetro com essa descida. Eu ponho aqui 11 centímetros, acho a metade da cava. Você pode já ligar aqui a ponta da pence, ou você pode fazer aí essa pence mais alta, como eu fiz na parte frente, né? Prolongar um pouco mais, para o recorte ficar mais bonito. Na minha opinião, fica mais bonito. Aí eu levo até a linha de busto ali, que ela existe na parte costa, só para fazer essas alterações. Na parte costa não tem busto, né, minha gente? Mas a linha está ali para você poder fazer isso e saber até onde você vai com a sua pence. Prolonga também até a linha de quadril aqui. Que a pence ela não vai existir ali no molde, ela vai existir camuflada. Você liga aqui, olha. Na metade da cava, na cava costa, não tem a descida de 2 centímetros, tá? É só a metade e você liga a ponta da pence. Ligo ali para fazer o recorte, melhora isso aqui para não ficar bico. E aqui você vai prolongar a linha do meio da pence até o comprimento que você fez aí. E vamos fazer o recorte logo em seguida. Aqui no meio costa vai ter um recorte também. Aí eu gosto de entrar aqui... 1 centímetro, olha, do meio costa na cintura, 1 centímetro. Eu entrei aqui, aí você liga até essa ponta e até aqui o decote. Para deixar ele mais acinturado aí no nosso corpo. E vamos cortar, tá? Não vai ficar, vocês não se preocupem que não vai dar alteração na medida. Aí, como não vai ter forro nossa peça, na parte costa vamos fazer um revel. Aí você vai encontrar metade do ombro aqui também, 4 centímetros, porque precisa de casar com o revel da frente no ombro. E vamos fazer um revel aqui, olha. Vamos descer aqui no meio costa, 10 centímetros. Eu desci um pouco mais, depois eu fiz a correção. 10 centímetros, aí você liga um ponto ao outro, arredondando, para não ficar aparente a costura da gola. Tá? Então, eu faço esse decote aqui com esse revel. Essa parte aqui, o ombro. E aqui você vai passar para um papel também, com o papel embaixo, com a carretilha, você faz essa transferência aí. Corta aqui, olha, o meio costa com a alteração que eu fiz de 1 centímetro que eu entrei ali na cintura. Corta tudo
E aqui você corta eliminando a pence, porque a pence vai ser eliminada aqui. Mas ela vai existir camuflada ali na peça para deixar bem acinturado. Corte aqui também. Aí aqui essa parte costa, olha, meio costa, duas vezes. Lateral costa, duas vezes. E o revel eu já passei também para um outro papel. E eu vou mostrar para você agora, tá vendo? Vai aqui, olha. Subir um pouco mais aí, para não ficar tão bicudo ali. Então, esse é o revel. Vamos cortar também aqui, olha, na dobra do tecido, isso aqui. Certo? Próximo passo, vamos preparar uma manga. Vamos fazer uma 3 quartos com o modelo duas folhas. Esse modelo de manga também já tem no canal, você faz com o comprimento desejado. Você pode usar sua manga também, se você quiser. Eu peguei aqui a minha, passei para um papel dobrado, aqui olha. Depois eu abri aqui, essa é a frente, desci um pouco mais desse lado, aqui ó, meio centímetro, e fiz essa linha com a caneta vermelha. Da dobra do papel, aqui está dobrado o meu papel para baixo, eu deixei um comprimento de 46 centímetros para essa nossa manga 3 quartos, daqui para baixo. Aí você vai pegar do seu ombro, a medida do seu ombro, né, assim em cima do seu ombro, onde fica a costurinha da junção da manga com a cava, você pega a medida até o seu cotovelo. Aí olha, eu peguei o meu, deu 33 centímetros. Você dá uma leve dobradinha no braço assim, para ficar uma folga boa. Deu 33 centímetros no meu braço. Aí você marquei ali do topo da manga para baixo essa medida. Aí eu venho, vamos abrir o papel. Antes eu corto aqui, porque o comprimento já é esse mesmo. Corto aqui com o papel dobrado. Primeiro eu corto na linha preta, porque corresponde à parte costa, que a parte costa, a cava é mais alta. Aí eu abro. Aí vamos cortar essa partezinha aqui que corresponde à frente. Faz pique, faz marcação para você não se perder. Essa é a diferença entre frente e costa. Já põe um F ali para você identificar que é a frente, C para identificar que é a parte costa. Também vamos prolongar essa linha aqui do ombro, né, do topo da manga ali até o seu cotovelo. Frente, costa, minha boca de manga aqui ficou com uma circunferência de 24 centímetros. Eu deixei um pouco mais justinho assim no meu braço, porque eu quero subir assim, sabe, a manga, deixar ele bem esportivo. Deixei com essa medida, mas ficou bem confortável, vocês vão ver aí nas imagens. Traço uma linha ali bem no meio da manga até o topo, essa é a parte costa. Vamos encontrar aqui a metade dessa parte costa aqui da boca da manga, 12 centímetros. Da metade 12 é 6, coloca aqui 6, da parte costa, para fazer nossa manga duas folhas. Aí venho aqui também, olha, venho medindo 6 centímetros até ali na cava. Até aqui, olha. Aí vamos traçar uma reta. Aqui, olha, até lá. Depois disso, com 6 para cada lado aqui, venho para o outro lado. Do lado frente, vamos entrar 3 centímetros aqui, olha. Com a manga aberta, 3 centímetros. E traço uma linha. Aí vamos identificar, olha, aqui 3 centímetros, tá? E aqui 6, eu dividi em 2. Aí aqui você vai identificar como número 1, 2 e 3. Aqui, ó, número 1, número 2 e número 3. Para você fazer a alteração que eu vou mostrar agora. Corta essa parte de 3 centímetros, corta essa parte de 6 centímetros. E você vai pegar essa parte do jeito que ela está aqui. Você vai trazer ela para o outro lado. Olha, tá aqui certinho as partes correspondentes. Venho aqui, pego ela assim, estava assim. Venho a parte de fora ali e junto com essa aqui, olha, a parte de fora com a parte de fora aqui.
aqui, junto com essa do lado, parte costas. Encaixou aqui, você está vendo que está assim a cava ali, olha, em cima. É assim mesmo que tem que ficar, tá certo? Aí você vai e passa uma fita adesiva, colar ali, tá? Os 3 centímetros que eu entrei na frente, levei ali para a lateral da parte costa, do número 1. Aí eu venho aqui, vamos abrir bem essa linha, olha. Depois que eu colei o lado da frente na parte costa, abro aqui e faço uma abertura de 0,5 centímetro ou 1 centímetro. Do outro lado, a mesma coisa, olha, na mesma parte aqui, venho, abro bem a linha e vamos fazer aí uma abertura. Para isso, eu peguei um papel branco e ponho aí 0,5 centímetro para cada lado ou 1 centímetro. Vou colocar aqui 0,5 centímetro aqui na ponta do papel, aqui e aqui. Vamos passar cola. E vamos fazer aí essa abertura nesse recorte. Isso aí serve para quando você dobrar o braço, não ficar puxando a manga. Venho, coloco aqui, olha, bem em cima aqui dessa marcação da primeira que eu fiz. Levanto essa primeira parte aqui, colo aqui, bem em cima da marcação. Venho com a outra, olha, em cima da outra marcação. Aqui, olha, 0,5 centímetro. Aí corto. A mesma coisa eu faço do outro lado. Se você tem um braço mais gordinho, você faz aí 1 centímetro. Fica bem confortável. Na ponta do papel, 0,5 centímetro. E aqui você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Cola. Vem aqui, levanta aqui. Em cima da marcação, essa parte. A sequência aqui não tem problema. Colou aí? Olha. Vem com o outro lado e faz essa leve abertura. Faz essa correção aqui. Do outro lado também, para não ficar sobrando papel. Já cortei o outro lado. E essa parte aqui, olha, vai ficar assim mesmo, tá? Do jeito que eu passei aqueles 3 centímetros para lá, você vai cortar aí 2 vezes, que vai ser um par, né? Dessa grande e um par dessa pequena, para poder encaixar. Não esquece de identificar aqui, olha, você pode cortar reto na hora que você vai cortar no tecido, ou você pode passar um papel aqui embaixo e fazer essa correção, porque dá essa levantadinha aqui. Você põe um papel ali, cola também. Aí, olha, 2 vezes e 2 vezes, e você não esquece de identificar que essa parte aqui, ó, ela precisa de casar do jeito que está aí na hora de costurar, tá? É por isso que eu fiz aí, olha, 2 setas para identificar certinho ali. Na hora da costura eu mostro para vocês. Frente cortada, costa cortada, manga pronta, manga 2 folhas, gola. No próximo vídeo eu vou estar cortando no tecido e mostrando pra você a costura, provando no corpo pra você ver como que ficou. Se ficou dúvida, comenta que eu respondo pra você assim que possível. Meu muito obrigada, fica com Deus e eu vejo você no próximo vídeo com a costura dessa peça. Fui!